Olá pessoal, tudo bem com vocês? Que é a Luz do canal Dia a Dia com a e Família. Sejam todos bem-vindos. Gente, desculpa aí o barulho, eu tô colocando vocês aqui. Chegou os paninhos lá da minha mãe, eu mostrei pra vocês no vídeo de ontem. Gente, hoje é de noite. Mas tá com tempo, ó, o Graças a Deus vai é refrescar. É, desculpa eu tô gravando só agora, gente, porque eu peguei firme é, dois jogos de banheiro. Um falta a tampa do vaso e o tapetinho. É, e, e. E eu terminei um jogo de banheiro. Vai lá ver o gatinho terminando. Tá aí, gente, ó. E eu tô aqui, é colando os panos de prato, ó, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, eu tô aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Deixa eu virar, só virar o um negócio pra cá, né, gente? Nossa, fica absurda eu, né? Aqui, eu tô aqui, ó. Tô aqui colando. E eu não ia colar tudo, mas eu vou aproveitar que a cola quente tá quente. Já vou aproveitar e vou colar assim. Porque eu separei ali, meninas. São 10 que a minha avó. 10 ou 12? 12 que eu tinha que separar, olha. É 12, gente. Ela vai vir aí me visitar. E ela falou que já vai levar o tapete que tá lá na sala que eu errei. É, vou gravar o passar passo em outras cores. E ela vai levar aquele amarelo. Por quê, gente? Ela não gosta de tampa de vaso. E os três tapetes ficou muito grandes pra tampa do vaso. Entendeu? E era no modelo econômico, com dois square. Tudo bem, dá pra vender até mais caro, porque mesmo tendo com dois square, Ele ficou perfeito. A distribuição de cores de dedo agradeço. Vocês viram que eu sempre queimo, mas eu relaúne, tá? Então não queimeu, não. Tá bom? Ah, mas eu já queimei muitas vezes, tá, gente? Pra agora acostumar assim, tá? Eu sempre colei com cola quente. Tem nada não, mãe. Ele tá fazendo. Teve uma escrita que falou. Ele tá fazendo só scan. Bateu não, né? Não pode bater, não bateu. Tá fazendo frescura lá. Aí, gente, eu sempre colei com cola quente. Tem uma escrita que deu ideia, ela me chamou lá no Instagram. Desculpa não lembrar o nome, é muita gente. Aí o que acontece, gente? É... Ela falou pra mim comprar aquela fita do face. E... e ela falou aí pra me deixar pra fazer só na hora. Aí, na hora que ela falou pra me deixar só fazer na hora, aí eu falei: não, sei, aí na hora eu vou ter que passar antes, porque é sempre a correria minha vida, né, gente? Sempre uma correria. Depois eu vou adiantar o vídeo aí pra vocês não ficarem ouvindo lorota e eu aqui. <laughs> Brincadeira, tá, meninos? É. Eu agradeço a Deus por ter vocês aí comigo, tá bom? Vocês estão mesmo com minha companhia, ó. Deixa eu estar tá trabalhando hoje, quinto ou por aqui, tá bom? É, ontem foi o dia da live que chegou meus presentes. Gente, meus presentes tá guardado dentro da caixa até é, esse final do mês, se Deus quiser. Por quê? Porque eu vou comprar uma armário à vista, em nome de Jesus. Vou comprar ele à vista. E o quê? Aí, gente, olha aqui, gente, como cuspando vêm alguns feios. Eu ralo pra colar aqui. Vocês estão vendo aí? 3,50 cada um, gente. Não gostei, tá? Eu vou estar tá comprando. É, da minha, a parte... A parte assistiu aí, ela tá grata pra ter neném. E, e ela me passou um link da Shopee que eu vou estar tá comprando. Porque esse daqui não compensa, não? Eu já não ganho quase nada, né? Aí o que acontece? Aí eu vou tá colando já os os, os outros pra aqui, ó. Vou aproveitar ó, esse tanto aqui, ó, que eu tinha separado pra vó, pra mim não vender, mas eu vou deixar prontinho ali, eu não vou vender não, tadinho. Nossa, lá moço pão de prato. Eu já vou enviar um pouco pra ela, gente. Vou enviar aquela toalha que eu ganhei de presente, que eu mostrei para vocês, Aquela rosa, a vó vai bordar para mim. Ela falou: "Que cor é que você quer que eu borde, minha filha?" Eu falei: "Não, vó, borda o jeito que você achar melhor, né, gente? É igual eu falei para a para a não escolher a cor. Ela me avisou que ia fazer tudo. Falei, ô, mulher. Né, louco, eu não consigo, gente, escolher, não. Você acha que a pessoa vai me dar? Qualquer cor que ela me der, eu vou ficar muito satisfeita, muito feliz e agradecida, né? Então, eu não gosto muito de escolher, não. Você é barbante. <laughs> Ai, ah, mandar falar que vai dar barbante pra mim, eu adoro escolher, né? Aí não. Aí a peloura né, menina? Gente, a Janta sobrou carne. É, aí o, o Deise fez um arrozinho pra mim. No almoço, já me ajudou. E a gente acabou de comer. O João Vitor tá comendo tudo que vem pra frente, né? Tem bastante coisa pra comer, graças a Deus. E. E o João Vitor, velho, né? tá que... acabou de falar que tá com dorzinha na barriga, sabe, meninas? Pra pôr menos. Quem não quer comer, não. Tá com dorzinha na barriga quando ele tá comendo. <laughs> Liso. Gente, ele já chupou uns 30 geladinhos, viu? Já, já chupou uns 30. Aí, gente, aí fica aqui, ó. Tudo prontinho. Agora só falta esses daqui, ó. Eu acho que tem. Eu separei 10, deixa eu ver. Um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas não pode, não, viu, gente? Não pode. Eu já vou fazer os dois. Não pode ser 10, não. Tem que ser 12. A avó falou 12. Agora que eu tô lembrando, tô batendo 6 aí, mas vocês me perdoam. Então, meninos, aí depois eu vou mostrar pra vocês com o projeto que eu vou estar tá começando. É, eu tenho uma encomenda pra fazer que precisa de eu fazer as flores. Aí, gente, eu tô com. Lembra a sobrinha aqui, gente? Ó, bem ali. Vou virar os 6, vocês me perdoam. Bem aquela caixa ali, ó aqui tá os achados aqui também tá o que eu posso estar tá fazendo por esses dias olha gente caiu tudo aqui mal tempo é a sobrinha do areia e tem a sobrinha de peludinho aqui ó, que dá para me fazer alguma coisa eu pensei em fazer pe pe peso de porta no peludinho gente vocês acreditam não sei se vocês viu eu aí mas eu enfiei de baixo aqui tá aquela sacola de ouro tem é para peso de porta tem bordados tá aqui ó. e ali dentro ali daquela caixa organizadora que tá sobrinho sobrinha de mesclado. É essas que eu quero pegar e fazer naqueles miolinhos que tá pronto ali, gente. Vocês lembram? Aquele tanto de miolinho que eu tenho com sobra de barbante? É que eu faço com esses daqui. Então, aí é esses que eu vou estar tá mexendo daqui a pouco que eu acabar. Tá bom? Aí eu volto aqui com vocês, tá bom? Beijos. E até mais tarde, gente. Desculpa virar vocês aí o um mau jeito. Olha, pessoal, acabei de gravar o vlog. Né? Por coxer da Lu E vou acabar com essas coisas que tá aqui, ó. Primeiro que eu vou fazer, eu vou tirar esse peludinho. <laughs> Apesar que eu podia fazer a flor que tá vendo da Amazônia. Né? Com alguns peludinhos aqui que tem bem pouco, né? Verdade, né, gente? Que nem esse daqui, ó. É um branco, ó. Ia ficar bem lindo. Então, eu vou ver. Ó, o amarelo tem bem pouco, ó. Vou fazer uns peludinhos no amarelo. Vou mesmo. Tem um pouquinho de rosa aqui, ó. Vou ver o que vou fazer, gente. Não vou inventar mais moda. Porque eu quero é acabar com isso aqui. Espeludinho eu uso no tapete. Eu quero. Depois eu vou fazer um tapete da. É, a flor da Amazônia num tapete bem lindo. Então, gente, aí agora eu vou pôr esses mesclados aqui, ó. Pra ficar tudo num só. Eu vou ver o que eu vou utilizar aqui. Eu acho que eu vou utilizar esses verdes, que eu não aguento mais. Vou utilizar esses verdes. É, deixa eu ver que tem alguns aqui que eu não tenho mais. Esse, esse cinza eu vou fazer alguma coisa com ele. Esse caramelo também, fio 6. É, fio 6. Não, parecendo fio 8. Mas aqui, gente, eu vou utilizar, acho que esse branco. Essas corzinhas aqui, porque eu não tenho mais a cor, ó. Esses miolinhos. E vou tá fazendo. Só esse marrom que não, que eu tenho dele ali, eu vou aproveitar pra usar ele. E essas outras cores aqui, ó. Tudo eu vou utilizar. Vou acabar com elas. E esse vermelho aqui, não sei se eu uso ele. Ou se eu uso com brilho. Eu tenho aqui com brilho, eu acho que esse aqui é no fio 6, não, no fio 8. E vou estar tá utilizando. Ó, tem esse azul turquesa, tem esse salmão. Esse azul turquesa dá pra usar também. Mas vou ver, tá, gente? Tem esses verdes que eu posso passar o verdinho. E aqui tá os verdes abertos, tá bom? E é isso, gente, meu vlog. Tá, agora a Lu vai lá passá-lo com esse mundaréu de coisas. Tô bem contente de estar tá pegando neles. Essas cores aqui. Eu também já vou levar, ó. Esse saquinho eu vou deixar aqui. É, eu quero fazer com esse com brilho, gente. Quero ver se eu faço umas flores. Fazer tapete com flores. Com esses barbantes que eu tenho mais, tá? E eu tenho mais aqui na caixa organizadora, ó. Que dá para mim tá pegando. Mas eu não quero, né? O intuito é utilizar esses barbantes aqui, ó. Nossa, gente, eu não tô conseguindo tirar a sacola. Pera aí. Esses paninhos aqui, meninos, ó. Tem que separar. Aqui tá os que tá guardado. Aqui é os de bonequinha que a Neninha comprou. E tá faltando os de. Esqueci o nome agora. É o de Golfinho. Nem sei cadê eles. Ali ah, eles aqui, ó. Tem que tirar pelo menos um pavó. Ela gostou muito. Vou tirar um pavó. E, e os outros, vou guardar tudo. E eu já vou separar, né, gente, as cores que já tem, cor com cor, para não misturar aqui, ó. Esse aqui mesmo é tudo igual esse, ó. Ó. Tá vendo? Todos iguais, ó. Esse é o que eu mais tenho. É dessa estampa, eu acho. Aí tem essa de ursinho, ó. Vamos ver quantos que tem. De ursinho. É, de ursinho. Ali tem de gatinho. A de gatinho, tudo de gatinho. Três de gatinho. E essa daqui de ursinho, ó, tem uma, duas. Esse aqui é do espantalho. Nossa, do espantalho. Ai, gente, essa caixa eu já vou levar pra lá. E as outras coisas eu já levei, tá? É que eu tô bem afobada. Aqui tá o de tigre, Deixa eu virar dobrar o tigre, senão eu confundo. Tudo de carinhas. Assim. Aqui tá as menininhas. É as menininhas. E aqui tá o espantalho. O espantalho também dobrei. Errado para ficar tudo igual, para não me confundir. E aqui tá espantalho. Dessa daqui não veio. Deixa eu ver dessa menininha. Tudo de menininho? É, tudo de menininha aqui. Essa aqui de tigre, olha lá. Mais um de tigre. Mais um de tigre. Ah, esse aqui é da ursinha, olha eu de menininho. Esse aqui é de cavalo marinho. Esse daqui é ab... o de abóbora. Nossa, de veio dois kits, eu lembro que veio. Dez de uma vez. E desse aqui veio 10 e desse aqui veio 10. Em vez de ter me mandado, né, gente? Ó, e esse daqui, ó, eu acho que é o da Nininha. Deixa eu ver. Ela quis todos esses de bonequinho É. Vou deixar aí pra ela. Tá? E agora, gente, assim, tá separado, ó. Agora já vou separar da minha avó. Vou separar um desse. Um desse. Um desse. Deixa eu ver um de palhaço eu pus. Não. Um de palhaço. De palhaço, não espantalho Um de bonequinha laranja. Um da, da, da ursinha. Um de gatinho. E um de florzinha. Deixa eu ver quanto que deu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Falta só dois. Vou ter que repetir dois. Ah, eu acho que vou repetir. Que a avó vai gostar. Ah, não, gente. Ó, já tem um que pronto, que é dela. Então, oito... Nove, vai faltar só um, então. faltar só um, eu vou pegar os que tem mais, ó. Que dá pra fazer de várias cores. Vou pegar desse daqui, né? Aí já fica nove, ó. Dois desses, e com esse que tá pronto, dez. Tão vendo, meninas? Agora, esses daqui que tem menos aqui, ó. Eu vou pôr em cima desses, né? para ficar mais fácil para me achar. E esse em cima desse também tem menos. E esses daqui que tem bastante, ó. Eu vou colocar primeiro. O danininha eu vou colocar para lá. Eu vendi, tá, gente? Os panos de prata é pra aquela mesma mulher que me deu dez panos de bonequinho. Como é que eu vou dizer não para ela? É uma pessoa boa. Aí eu não tô fazendo isso também, só porque ela vai me dar as coisas. Não, me deu. É porque ela pediu, falou que gostou, quanto, quanto que eu venderia. Eu falei, ué, preço que eu paguei, ué? Se ela for vir buscar, aí ela for vai vir buscar. Né? Porque pra me levar lá fica complicada. E aqui, gente, ó, então vai caber todos os meus paninhos. Mas se eu fizer tapete jogo de banheira, lá começou minha coleção. Tem dois jogos já. Eu vou fazer uma coleção igual arroz crochê. Você vai ver, arroz, tá me acompanhando aí, então? Eu vou fazer igual sempre por produção. E aqui tá o jogo, gente, que a minha avó comprou ele. Então eu deixei que a minha avó vai vir só mês que vem. Aí, aí, ó. E esses panos de prata aqui? É o que eu preciso fazer. Então não vou deixar de, de pegar neles, não. E a cor que eu quero novelar, gente, é o quê? Para mim parar de usar o da Textil São João. É o da FFA, né? Eu vou novelar ele agora. Essa cor aqui e vou novelar também. E vou novelar também, que eu acho que eu tô querendo, que eu não vi nenhuma cor lá é azul. Vocês viram alguma cor azul? Eu não vi e azul dá para usar em qualquer um. É esse azul aqui que eu não tenho, eu acho. Tava querendo novelar ele, porque ele é bem conto e fazer flor e catar vento com ele. É, eu vou novelar já. Então é isso, meninos, ó. Amanhã eu venho com vocês mostrando o que eu consegui fazer já cedo, tá? Dentro daquela caixa tá meus panos de prato. Porque, a gente, tá muito apertado aqui. E, e eu preciso. É, se Deus quiser, logo vai vir meu armário. Pra mim tá tirando algumas coisas que é de cozinha, tipo pano de prato. É... Polo de prato, tem várias coisas minhas guardadas que dá pra me pôr até no armário e desocupar espaço pra mim. Então é isso, tá? Agora eu vou. Esse aqui é os dois saquinhos que eu tenho que guardar aqui. Igual eu vou novelar esses dois aqui e depois vem com vocês. Não esquece de deixar o joinha aí pra lu, depois vem não, gente, amanhã vem. Não esquece de deixar o joinha aí pra lu, tá bom? Vocês que não é inscrito, eu convido a se inscrever, ativar o sininho e todos pra vocês não perderem nenhum vídeo. Sabe por quê, gente? Se eu acabar com essa caixa aqui, ó. Aí eu pego os square e ponho aqui, que é os square econômico que eu vou estar tá utilizando. E essa caixa aqui vai ser para mim pôr os panos de prato quando lotar ali de jogo de banheiro, tá bom? Aí eu guardo ali bonitinho e não estrago, tá bom? Então, um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.